Fala galera, eu sou o Felipe e estamos aqui em mais um vídeo de dica de manobras e no vídeo de hoje eu vou estar dando algumas dicas para você melhorar ou aprender o seu primeiro backside backslide. Vai ser um pouco bate papo e um pouco de algumas dicas também esse passo a passo. É, eu tenho duas formas para você iniciar o seu backside backslide. A primeira forma que você pode fazer é se você já é bom de back royal, você vai dando back royal e levanta o pé para provar. Você fala, cara, vou dar o back royal e vou levantar o pé para backside backslide. Mas tem uma coisa muito importante: se você começa de back royal para levantar o pé para backslide, você tem que lembrar que o seu back royal tem que girar mais que de costume, porque se você ficar assim no back royal, você não está girando tanto. Então lembre. Eu vou dar back royal e levantar o pé para acostumar com a levada do backside backslide, mas então joga bastante giro no back royal, ó. Encaixou o back royal, jogando giro, levantei o pé. Você já vai sentindo. Então, essa é uma possibilidade para você começar a sentir a levada do backside backslide. A segunda possibilidade é você já começar a pular e Fazer a força apenas no pé de backslide e pegar do final do caixote. Então, o que, que você tem que pensar? Você tem que pensar do backside, backslide. Você tem que pensar em giro e sentir toda a sua força no calcanhar. Você pensar assim: ó, calcanhar e jogar giro. Pensar assim, ó, calcanhar, jogar giro. E aí você vai começar a fazer ela No final do caixote, ó. Batei, ó. ó, ó porque você levou um pouco, não deu tempo de você pisar com o outro porque se você começa e pega do princípio do caixote, às vezes você não leva tudo ó. você vai, bate, aí esse pé cai, entendeu? então, você pegando do final e praticando isso do final, você vai pegando a levada então para recordar, duas maneiras para você começar a levada do Backside Backslide Vá dando back royal e levantando o pé e provando. Ou vá pegando ele do final do caixote e vai depois aumentando essa distância. Ah, eu peguei aqui, ó. Eu peguei aqui, né, ó. ó. Peguei aqui. Vou começar a pegar mais do meio. Porque eu vou evoluindo. Entendeu? Ó. Vai começar a evoluir. A segunda dica que eu tenho para dar para vocês, que como a primeira dica ou esse bate-papo teve duas formas, é que quando você vai dar o backside backslide, além de você pensar na sua força no único pé óbvio e pensar no sentir o seu calcanhar dobrando, é, é imprescindível a postura do giro. Você, ó, vocês estão me vendo de assim, ó. Você pula, é, joelho flexionado, essa perna uns mandam de rocket, outros mandam assim. para o equilíbrio perfeito ela tem que estar tá assim, ó. joelho flexionado, igual o um royal. royal, joelho flexionado você levanta. é a mesma postura do royal. então a segunda dica que eu tenho para dar para vocês é a postura do backside backslide. olha o equilíbrio perfeito. e aí você vai ter que começar a juntar esse bate-papo e essas dicas e Tentar o seu backside backslide, lembrando de evoluir sempre. Começou aquela primeira dica de back royal e levantar o pé? Vai bem mais rápido, pega do começo do caixote e levanta o pé. Até chegar uma hora que você não vai bater de back royal, você já vai bater de backslide, porque você já está acostumado com tudo. E a outra forma de você ficar pegando o groove, a levada do backside backslide, pegando do final do caixote e evoluindo também. E é isso. Junte esse bate-papo, essas dicas. Foi mais bate-papo do que dicas, não tem um passo a passo. É mais um bate-papo para ver se a manobra entra na sua cabeça. E no mais, esse vídeo é para você ver a manobra e falar: pô, o Zamba fez o um vídeo de backslide, de backside-backslide, perdão. E meu, putz, eu vou tentar, cara. Ou vou praticar, ou você que já sabe e viu que a sua postura está errada. Aqui, cara, é realmente para agregar. Então, junte esse bate-papo. A sua força de vontade e mande o seu primeiro backside, backslide. Ó, velocidade é muito importante. E backside, backslide. E é isso, galera. Eu espero que vocês estejam gostando dos vídeos da mesma forma com que eu gosto de fazer para vocês. Gostou? Curta, compartilha. É importantíssimo demais o seu o sua curtida aqui na página e você compartilhar. E não deixa de se inscrever no canal. Quanto mais inscritos, mais relevância o canal vai ter para o YouTube e a gente vai expandir mais e mais as informações sobre Patins Street. E não esqueça de usar o seu cupom de 5% Zamba na Blade Skate Shop, .com vamos, vamos comprar bastante na Blade Skate Shop, que esse cupom vai aumentar de 5% para 10% e para muito mais muito em breve. E é isso eu aguardo vocês no próximo vídeo do canal